Só queria relaxar no suco, mas viram suas expressões ao degustar e o chamaram para um filme. Sua atuação foi brilhante, foi indicada ao Oscar, ganhando até da mulher Ivy. Participou de mais filmes e do show da Lana Del Rey. Começou a andar com DiCaprio, Will Smith e Sabotage. Mesmo assim, sofreu ursofobia, não se abalou, virou o primeiro presidente urso, criou o Bolsa Delícia e deu pico pros pobres. Estou falando dele, o pai de família de Ailson Mendes.